Olá, bom dia. É muito bom estarmos juntos mais uma vez para podermos compartilhar o estudo da lição desta semana. E a lição de número 7 ainda continua com o tema geral, a derrota dos assírios. Hoje, 6 de fevereiro, domingo, nós temos a lição com o título Amarras. O texto base encontra-se em Isaías capítulo 36, verso 1. Acompanhe comigo. No ano 14 do rei Ezequias, subiu Senaqueribe, rei da Assíria, contra todas as cidades fortificadas de Judá e as tomou. Eu tive a curiosidade de ir até o dicionário para ver a definição de amarras. E o dicionário diz assim: amarras, prender ou prender-se, com cordas, fios, barbantes ou afins. Para a gente poder entender um pouquinho a história, nós temos que voltar atrás, ainda no período do rei Acaz, o pai de Ezequias. Aquele rei incrédulo, ao ser atacado por Israel do Norte, ele faz aliança com o Império da Síria, que na época era o rei Sargão II. Após o rei Sargão II atender à sua solicitação, depois de algum tempo ele passa a cobrar um imposto muito grande, através de tributos. Então aquilo foi muito pesado para o povo de Deus, para os judeus. E agora eles perderam totalmente a independência que eles tinham devido a esse tributo, a esse pagamento constante que eles tinham de fazer ao reino da Síria. Com a morte do rei Sargão II no campo de batalha em 705 a.C., o rei Ezequias, ele viu agora a possibilidade de tornar-se independente e não mais estar à sombra do reinado da Síria. Então ele prepara o seu exército, ele manda construir mais armas, treina os seus soldados. As fontes das águas que haviam na região, ele faz com que elas fechem, fecha as fontes das águas para que eles não pudessem ter acesso à água, o povo inimigo. Mas agora ele busca a principal ajuda de todas, que foi a ajuda do Senhor. Porém, antes disso, Ezequias ele foi infeliz, acreditando que agora a Síria estava enfraquecida com a morte de Sargão II. Quando Senaqueribe subiu ao poder, ele agora fez várias investidas e depois investiu ali na Sírio-Palestina, infringindo um grande terror no povo judeu. A pergunta da lição que nós temos aqui no domingo é como foi que Ezequias se preparou para o combate. Além de todo aquele preparo, na construção de mais armas, treinamento dos soldados, fechar as fontes das águas, Ezequias teve a maior de todas as ideias de buscar ao Senhor. Isso me lembra a história de outro rei, o rei Asa. O rei Asa estava em fronte de batalha contra Zerá, o rei dos etíopes, e o exército inimigo era de 1 milhão de homens e 300 carros de ferro. Era a batalha entre o forte e o fraco, entre o grande e o pequeno. E a palavra do Senhor diz que Asa, com uma simples oração, buscou o Senhor, dizendo: Senhor, não há como haver vitória, mas Senhor, esse é o teu povo, guerreia a favor do teu povo. A palavra do Senhor diz que Deus se colocou no fronte de batalha e destruiu Zerá e os etíopes diante de Asa e diante de todo o povo. Isso fez com que Asa fizesse grandes reformas religiosas no meio do povo judeu. A gente vê que a preparação ela é importante. A preparação ela é essencial, mas nós não podemos esquecer do preparo espiritual. Ezequias buscou todo o preparo, mas entendeu que buscar o Senhor era a melhor coisa a se fazer. Quantas vezes hoje, infelizmente, nós acreditamos que o preparo das coisas desse mundo são mais essenciais do que o preparo da vida espiritual? Nós temos que compreender que precisa haver o preparo humano, mas a cooperação divina. A gente precisa entender que Deus faz a parte dele, mas nós também precisamos fazer a nossa parte. Que as amarras deste mundo, elas não prendam você. E se porventura existe alguém que está preso, existe alguém que está amarrado com o pecado, amarrado com as coisas desse mundo e não consegue libertar-se, busque ao Senhor, faça como o rei Ezequias, além do preparo necessário, entendeu que o preparo espiritual era essencial. Tem uma liderança forte, uma liderança espiritual, buscando sempre o Senhor. Que Deus te abençoe. Que o Espírito Santo te unja, que você tenha um dia na presença do Senhor. Vamos orar? Senhor Deus e Pai, muito obrigado
por termos a certeza que é dada pela Tua Palavra, que se nós Te buscarmos acima de toda e qualquer coisa e nos prepararmos, o Senhor nos livrará de todo mal. Se porventura, Pai, existe alguém que está nos ouvindo esta manhã, que infelizmente está amarrado com um pecado, que está preso e não consegue libertar-se, que ele compreenda a importância de olhar para Ti, Senhor, e o Senhor fará o milagre. Continua do nosso lado, nos dando um dia na Tua presença, nós Te oramos em nome do Senhor Jesus, amém. Continuemos aprofundando a caminhada através do estudo da Bíblia, através do estudo da lição da Escola Sabatina. Tenha um dia feliz em nome do Senhor Jesus.